Diga, meu nome é Eduardo Guerra, tô aqui com mais 5 minutinhos de guerra no canal 3 Duz. Hoje eu vou fazer um vídeo aqui um pouco diferente. Eu vou falar para vocês de jogos que eu financiei, né, que eu tô aguardando e não chegaram ainda, mas que eu tô com uma expectativa altíssima. Então eu separei 5 aqui, né, que eu tô aí na expectativa, alguns estou esperando há bastante tempo, tá? Para falar para vocês. Então vou falando aqui, a gente vai navegando, tá? Se você está interessado, se você quer saber o que que vem por aí, o que que tem de novidade, continua assistindo depois da vinheta. Este episódio tem o apoio da Bravo Jogos, muito mais que uma loja, seu lugar de diversão. Bom, galera, então eu vou começar aqui, certo? Vou começar com. Então você pode ver aqui, ó, o Instagram do canal 3Duz. Para começar, se você não é inscrito ainda, vai lá e se inscreve. Nós temos um conteúdo bem legal: tem jogos, você vai conhecer jogos, ver fotos de jogatina, memes de board game, um monte de conteúdo fantástico, certo? Então se você curte a gente aqui no YouTube, acompanha lá também. Tá? Então vou começar falando aqui de um jogo já velho, né? Mas muito bom, que é o Castles of Burgundy. Um jogo aí que a gente sempre reclamou dele ter o tabuleiro meio feio, né? E ele tá chegando aqui com uma edição fantástica aqui. Tá? Então ele vem aí com todas as. Assim, na verdade, ele nunca teve uma expansão grande antes, né? Nessa edição aqui ele tem uma expansão grande, tá? Vem aí com miniaturas, obviamente opcionais, né? Mas vem com todo o conteúdo aí antigo do jogo, né? Assim, todos os extras, né? Tabuleiro, já tinha saído uma edição aí com todo esse conteúdo, e essa daqui, além disso, inclui essa nova expansão, né? Então, ó, você pode ver aqui, ó, os castelinhos, eles são miniaturinhas inspiradas em castelos reais, que é bacana, né? A gente tem aqui, ó, uma coisa que eu achei muito bacana, você pode ver aí que eu estou mostrando, né? Por exemplo, agora você tem ali uns playmats aqui dos jogadores, né? E você encaixa, né, essas diferentes configurações ali. Achei isso muito legal, né? Então, assim, ó, aí você vê aqui, ó, que tem aqui para quem financiou, tem os stretch goals, aí tem saquinhos. Nossa, eu comprei saquinho pro meu, né? Que precisa demais para você poder pegar as pecinhas ali, então tendo da cor certinha vai ficar excelente. Aí tem aí a expansão aí dos vinhos, né? Tá? Que adiciona aí, eu acho o bom de um jogo fantástico. Tem essas coisinhas ali para marcar os jogadores, mas aqui, ó, quero mostrar para vocês. Olha, gente, tá bonito demais, tá bonito demais, tá? É barato? Não é barato, mas é um jogo assim, é aquele jogo que eu falo assim, esse jogo eu quero ter pro resto da vida, porque é um jogo que eu vou gostar de jogar pro resto da vida. Então eu quero ter uma. Ah lá, também tem um insert decente, não aquela petisqueira que veio, né? Porque o insert desse negócio parece uma petisqueira, zero praticidade, tá? E eu quero mostrar aqui, ó, que tem um opcional que são esse Terrain Pack aqui, ó, que vem aqui com tudo em 3D. Tá vendo? É de cair o queixo. É bem bonito, ó, lá. E são várias construções, tem os naviozinhos, etc. Tá? Assim, vai o jogo que eu já curtia vai dar gosto, né? Tem aqui, ó, para quem quer os tokens de acrílico, né? Então aí tudo de bom. Tudo de bom, tá? Bom, vamos para um novo jogo aí, um blockbuster que seria aí o Cyberpunk 2077 board game, tá? Então, opa, deixa eu aceitar aqui, tá? Então é um jogo aí. Ele tem um pouquinho de controle de área, ele tem um pouquinho de história, ele tem ali umas missões que você vai cumprindo, ele tem ali umas. Assim, é um jogo que tem várias dimensões, as coisas se conectam. A questão do controle de área não é isso que vai determinar o jogo inteiro, né? Você pode alocar alguém numa área só às vezes para fazer uma ação, então tem um pouquinho ali de alocação de trabalhador, tem diferentes tipos ali de
Tem as gangues, cada um com seu é com seu com sua característica, seu poder, né? Aí tem saíram também já várias expansões aqui, muitas delas apenas com aí, ó, trocentos extra, né? A gente já conhece, né? Aí eu tenho aqui a gangue extra, né? Eu pessoalmente das expansões eu fiquei muito animada com essa aqui dos veículos. Achei muito legal, né? E aí assim, esses tem os Edge Runners, né, que são meio que mercenários que você contrata, ele tem um poderzinho ali. Então achei bem bacana essa questão ali, um pouco ali do pega aquele feeling ali, por exemplo, dos joguinhos ali do Anki, né, do Blood Rage, lá onde você recruta aquelas miniaturonas ali. Aqui tem os Red Runners, que é aquele que você contrata ali durante o jogo. Então, para quem pegou o KS aqui, tem milhares de opções. Então, cada jogo vai ter Edge Runners diferentes para recrutar. Isso daí vai fazer a diferença. Obviamente, sempre tem os upgrades aqui, né, para pegar as pecinhas 3D, né, as coisinhas de cada gangue, né. Aí é aquela coisa ali. É bonito, assim, não adiciona nada no gameplay, mas que é bonito, é bonito. Certo? Bom, falamos aqui de um jogo velho, mas muito bom, versão nova. Falamos de um jogo novo e vou falar aqui agora de uma expansão, né? Do meu amigo Eurico, do Daniel, né? O Chronicles of Drunagor. Saiu aí a expansão, né? Um novo financiamento aí. Gente, olha essas miniaturas, isso é enorme. Gente, é absurdo, é fantástico, tá? Tá muito bonito, muito legal. Eu já gostava muito do Drunagor, do Chronicles of Drunagor, né? E aí, assim, é mais conteúdo. Eles revisaram todo o conteúdo do outro que eu já adorava, né? O pessoal falava que era muito fácil, não sei o quê. Eu achava ótimo, eu já gostava demais. Acho que vai ficar melhor ainda, né? Estão adicionando mais variedade, mais monstro, né? E é tudo coisa que você pode adicionar em todas as aventuras, né? É um negócio que eu achei muito bacana aqui, ó, é que agora tem a questão dos terrenos, né? Então, eles têm aqui, ó. Então tem tudo aqui. Eu peguei só o conteúdo novo, né? Ó, essa parte aqui dos companions e os furnitures aqui, ó. Eu achei essa parte aqui bem legal. Agora, né, nos novos cenários você vai interagir com essas, pode jogar em cima, né? Cada um acho que vai ter uma forma diferente, né? Como sempre, muito caprichado tudo, né? Miniaturas fantásticas. É aquela coisa, adoro, né? O outro KS já tem muito conteúdo, várias aventuras, vários adicionais. Aqui tem uma nova campanha, né, na expansão nova, essa dos quatro Cavaleiros do Apocalipse e mais coisas, né? E acho que tem uma outra aqui que foi do financiamento, que foi sendo desbloqueada também. É excelente, tá? Bom, falamos então agora de uma expansão. Vou entrar aqui um outro aqui que também já é conhecido e eu peguei tudo, porque eu tinha vendido o meu, né? Que é o Robson Crusoe. Esse aí tá bem atrasado, tá? Digamos assim, eu ganhei de aniversário, meu aniversário é um retrasado, então tá demorando, né? Então, provavelmente, imagina se você ganhasse o seu presente de aniversário 2 anos depois, né? Mas vai ser um belo de um presente, se eu posso dizer, né? Então, para começar aqui, né, uma versão especial com miniatura, né? Tem a miniatura aqui da casinha ali que você vai montando, que é modular, você vai colocando, nossa, vai ficar fantástico na mesa, né? E assim, o que aconteceu? O meu Robson antigo, né, o que eu tinha, né, que era a versão até que a Conclave, a primeira que ela lançou lá no Brasil, eu joguei todos os cenários. Eu falei assim, poxa, muito legal o jogo, mas joguei tudo, estou satisfeito, acabei vendendo, né? Mas a principal questão desse jogo aqui é esse Book of Adventures, né, que vai vir um livro aqui
com um monte de cenário. Então, tem cenários novos, tem cenários que são ganharam concursos, que foram feitos ali por fãs, né? Ele tem aqui, que eu achei muito legal também, são esses deckzinhos aqui, ó, não sei se você consegue ver. Esses deckzinhos você vai conseguir usar eles no app, tá? Mas eu peguei eles físico também, tá? Então, assim, acabei pegando as expansões também, com todos os expansõezinhas modulares e tal, né? Peguei aqui os bichinhos e tal, os personagens extras. Assim, tô muito empolgado com esse jogo aqui, né? Aqui, ó, que eu falei aqui dos decks adicionais que você substitui, eles são temáticos. Então, às vezes até você jogar um cenário com flavor diferente, né? Aí com piratas ou com esses totens aqui, né? Isso daí vai dar um twist diferente naqueles cenários que você já jogou, tá? Então, assim, eu acho que no livro aqui, ó, deixa eu ver se eu consigo pegar ele aqui, só ele, ó, se ele fala aqui, ó, do livro. Vamos pegar o livro aqui, ó. Ó, o livro, não consigo clicar. Mas eu acho que ele tem no mínimo aí pelo menos umas 50 aventuras a mais ali. Então, assim, cara, juntando ali com tudo que já tem, personagem diferente, módulozinho para você. Não, é conteúdo infinito, é para jogar Robson para sempre, né? Então, assim, fiquei muito empolgado aqui, tô esperando, tô louco para jogar Robson de novo, né? Aqui, ó, vamos ver se ele fala aqui do livro aqui, ó. É o Book of Adventures aqui, ó. Tá vendo? Ó, então ele adiciona 20 novos cenários, eles têm variantes dos cenários existentes, né? Então, assim, é muito conteúdo, tá? É muito conteúdo mesmo, tá? Bom, então eu vou pro quinto aqui. Foi um jogo assim, sabe? Eu acompanho bastante jogo e foi um jogo assim que puf, eu achei muito legal. Que é o Unsettled, tá? Aí descobri que ele já teve um KS, já foi entregue. E esse daqui é uma versão com novo conteúdo, tá? Então você pode ver que ele é uma caixonazinha aqui, tá? E que ele tem aqui, ó, 9 caixinhas, tá? Essa caixona, ela tem espaço para você colocar duas dessas caixinhas, como se fosse um cartucho aí de um videogame, talvez, né? Tá? Então, qual que é a ideia dele? Assim, ó, eu não joguei ainda, né? Mas, assim, ele, tá vendo? Ó, aqui, ó, Cooperative Survival Puzzles. Então, é tipo assim, você vai num planeta, você não sabe qual é daquele planeta, mas aquele planeta tem alguma treta, tá? Não é um planeta sussa. E você tem que sobreviver ali, tá? Você tem que conseguir sobreviver e sair. E aí, nisso daí, você vai pesquisando as coisas daquele planeta e tal, e vai conseguindo usar algumas coisas. Então, assim, é aquele puzzle, mas que você tem um personagem, você anda, você faz ações e tal, você pode evoluir ali o seu personagem. Achei, assim, aí muito, muito legal. Todo mundo que jogou, assim, achou fantástico, né? E aí, assim, se eu não me engano, cada planeta é uma caixinha dessa, tem 3 cenários dentro, né? Então, cada planeta ali tem uma pegada diferente, né? São puzzles diferentes, né? Pelo que eu andei olhando, assim, sei lá, é um planeta, sei lá, cheio de esporos aqui, ó. Se você for olhando aqui, cada um tem uma cara bem diferente, né? Outro sei lá, desertão, né? E aí cada um vai ter desafios diferentes, né? O jogo em si é muito bem feito. Aqui, ó, tá vendo esse daqui, ó? Acho que é o primeiro planeta, é o negócio dos esporos, dos cogumelos gigantes, tá vendo? Aí esse daqui é meio que um desertão, tá vendo? Lá tem umas coisas de tempestade elétrica, né? Tem esse outro aqui que eu não sei qual é, mas parece ser uma parada meio de lava, né? Esse outro aqui. Então, assim,
Gente, aí tem um que é uns cristais, que é uma coisa assim. É muito legal. Eu assim, pelo que eu vi, assim, os planetas são muito diferentes dos outros, né? Então, nessa versão aqui, são 9 planetas, tá? E aquela ideia ali, tipo assim, aquela coisinha ali de exploração e tal, mas não é aquela exploração de, ah, aparece bicho, a gente bate e continua. Não, é aquela exploração no sentido de, como é que fala? É de você tem que sobreviver, você tem que sair dali, você tem que achar um jeito de fugir. Então é uma coisa que você tem que fazer, às vezes você tem que descobrir. Não sei, acho que o legal é a surpresa, né? Que cada um vai te desafiar de uma forma diferente, tá? Então tô esperando esse aqui também, né? Como você pode ver, é tudo atrasado, né? Mas Kickstarter é isso aí mesmo, a gente fica aqui na expectativa e. Dê uma olhadinha aí, gente. De repente pode ser aí é um jogo que normalmente, né? Acho que não vão ser jogos que vão ficar só no KS, né? Vão ser jogos que devem ir aí para retail, né? Alguns inclusive, né? O Robson, essa versão especial, está sendo lançada, localizada pela Conclave lá no Brasil, aí no Brasil, né? Fiquem de olho, fiquem de olho, que eu acho que são 5 esperas que valem muito a pena. O que que você achou desses jogos que eu mostrei para você? Deixa aí os comentários o que que você achou dessas novidades que vem por aí, certo? Abração para todos e até o próximo vídeo.